Het 6 maart, jullie allemaal, in Hollanda, mucho famoso! Todos vocês vão ser muito famosos na Holanda. Tem mais de 1 milhão de pessoas que olham o programa dela. Sim. Então vocês vão aparecer. Diga ela que eu conheço algumas cidades, Amsterdã, Rotterdam, na Holanda, através da música, que eu também cantei no grupo Olodum. E com o Olodum eu fiz muitos shows na Holanda. E um casal que mora na Europa, que tem uma escola. Uma escola de capoeira. Sim. Isso, é meu também. Ah, eu conheci. Também. Conheceu? Isso, mais pra isso, mais pra isso. De Gênero ao Preste. É? It's my son. Yeah, of course. Yeah. And my grandson. All right. Thank you, Jake. Obrigado. Okay. You are it. You're best. No.